do Piratuba, vizinho morto, mula sem cabeça. Papai do céu que me acuda, e eu vou pra lá. Eu tenho que ir pra conhecer a natureza do rio Paracavaré. E eu vou pra lá. Eu tenho que ir pra conhecer a natureza do rio Paracavaré. O canto da passarada é no cedo da manhã. A cobra cega falada do poção do Mocunã. O canto da passarada é no cedo da manhã. A cobra cega falada do poção do Mocunã. E eu vou pra lá. Eu tenho que ir pra conhecer a natureza do rio Paracavaré. E eu vou pra lá. Eu tenho que ir pra conhecer a natureza do rio Paracavaré. Eu tô muito ocupada aqui que eu vou começar a trabalhar agora. Faz assim, me liga uma hora, tá, minha filha? Eu já tô aqui no terreiro, tá, linda? Tá bom, tá bom. Tá, deixa comigo. Tá bom, linda. Tá, tá bom, tá, tchau. Meu Deus, ele não dá enfermidade. Ele não dá vida ruim, ele só dá coisa boa. Se a gente confiar nele, né? Semana passada eu fiz uma cura de um rapaz que ele era muito descrente das coisas. Então ele, quando falava em trazer ele para um terreiro, ele dizia que não, não, não vou não. Quando a gente não vai por amor, a gente vai por dor. Que quando ele correu todos os médicos que viu que realmente ele ia morrer, aí ele procurou o terreiro. E a cura dele foi um sucesso. O Messias. Então vamos começar. Só
Salve Deus. Salve quem tem fé. Salve quem não tem fé. Quem pode mais do que Deus? Quem pode mais do que Deus? Quem pode mais do que nós? Que Oxalá proteja a todos. Quem não me conhece, sou Mariana, filha de Légua Bojô. Na praia tem dois navios, no meio tem dois faróis. Na praia tem dois navios, no meio tem dois faróis. É a espada da rainha brasileira Mariana. É a espada da rainha brasileira Mariana. Na praia tem dois navios, no meio tem dois faróis. Na praia tem dois navios, no meio tem dois faróis. É a espada da rainha brasileira Mariana. É a espada da rainha brasileira Mariana. Salve Deus. Salve quem tem fé. Salve quem não tem fé. Quem pode mais do que Deus? Quem pode mais do que Deus? Quem pode mais do que nós? Oxalá proteja. Me dê um peito, tá, minha filha? Vai ser passado o banheiro pra senhora. Tá, minha filha? Já voltou? Mas o que foi dito pra senhora? Ia encontrar as barras pesadas. Graças a Deus. Caboclo não tem caminho para caminhar. Caboclo não tem caminho para caminhar. Caminha por cima das folhas, debaixo das folhas, em qualquer lugar. Caminha por cima das folhas, debaixo das folhas, em qualquer lugar. Caboclo não tem caminho para caminhar. Caboclo não tem caminho para caminhar. Caminha por cima das folhas, debaixo das folhas, em qualquer lugar. Caminha por cima das folhas, debaixo das folhas, em qualquer lugar. E aí, caboclo? Caboclo não tem caminho para caminhar. Caboclo não tem caminho para caminhar. Caminha por cima das folhas, debaixo das folhas, em qualquer lugar. Caminha por cima das folhas, debaixo das folhas, em qualquer lugar. Salve Deus. Oxalá proteja todos. Muito axé, né, minha filha? Mira, vem. Quando a senhora voltar, não olhe pra trás. Cadê a golinha? Tô pegando. Quem olhou pra trás foi o Satanás. Quando Jesus Cristo condenou ele por ser falso. E Jesus Cristo disse: aqui estão todos aqueles que crê e que são abençoados. Mas no meio de todos tem um falso. E Satanás olhou para trás. Ele foi condenado. Por isso que o mundo que vocês vivem é um mundo de muita guerra. É um mundo de tantas coisas que acontecem. Porque Deus não castiga ninguém. Mas Deus mostra as provações. Bate um defumeiro nessa moça. A senhora vai fazer um pedido ao seu Oxalá, minha filha. Salve Deus, salve quem tem fé, salve quem não tem fé. Quem pode mais do que Deus? Quem pode mais do que Deus? Dê licença.
O Zé Pelindra foi de nego, pois. Já, minha. Já estou indo. Já lá te protejo. Passa, fala, fala pro cavalo, tá? Tá. Ó, sabia? Já, né, filho? Sou Zé Parenta, foi mudar os oprecos. Teve um tempo que eles estavam fora. Pega minha chapeleira preta. Cheguei eu, meu filho. Tem um peito aí pra mim? Tem. Vou dar um peito agora. Seu Zé Pelintra, onde é que o senhor mora? Seu Zé Pelintra, onde é tua morada? Seu Zé Pelintra, onde é que o senhor mora? Seu Zé Pelintra, onde é tua morada? Eu não posso te dizer, porque você não vai me compreender. Eu nasci no Jurema, minha morada é bem pertinho do Xalá. Passa de fumeiro nessa moça. E aí, minha velha? Assim como Deus quer, né, minha velha? Dá um peito, mano. Foi eu que cheguei. Só tirei as guias, não tirei as cintas. Vai de volta. É!
comecei em criança, brincando nas brincadeiras dos outros. Depois eu fui começar a brincar, negócio de boi bombar, só eu colocando brincadeira. Eu canto tudo quanto é tipo de música brasileira, quase. Eu canto carnaval, eu canto xote, eu canto samba. Aí, o boi bombar, agora são mais destacados mesmo o carimbó. O carimbó é mais uma música, um ritmo quase que idêntico com o ritmo da macumba. É um pouco diferencial da macumba. O baque, pouquinha coisa. E o carimbó é se inspirando nas coisas naturais, é o tipo de. É mostrando a cultura viva em si, dentro da música. O carimbó. Aí isso transforma em dança, para mostrar a cultura marajoara. Porque o carimbó, ele é de origem paraense, marajoara. Eu gosto de mostrar o meu talento, a minha origem e a minha raça. Que me orgulho de ser caboclo marajoara, descendente de escravo, de comunidade quilombola. Para mim, minha maior alegria é mostrar o quanto eu sou aquele negão daqui, Marajó, caboclo. E me orgulho de ser caboclo. Um som peguei. Já sei quem é. Hoje morava no Tibarro. Som peguei, som peguei. Ei, som peguei, ei. Alô, som peguei, ei, ei, ei. Som peguei, som peguei. Yeah.
Bom, gente, vamos iniciar a trasladação, né, da Santíssima Trindade para a Capelinha de São João. Então, este ano é o 25º Círio de Santíssima Trindade. De festividade, nós sabemos que são cento e poucos anos, né? Mas que tornou o Círio, são 25 anos. Então, hoje vamos... eu quero que os guardas aproximem-se daqui e o povo que está lá fora, para a gente iniciar com o nosso texto, iniciar a nossa caminhada com muita fé, muito fervor em Santíssima Trindade. Vamos para mais esse círio, mais essa caminhada de fé e vamos até a Capelinha de São João. Após, vamos iniciar aqui com o círio, tá? E vamos... Thank you.
Santíssima Trindade! Viva Santíssima Trindade! Queridíssimos irmãos, em homenagem à nossa padroeira Santíssima Trindade, vamos juntos rezar o Pai Nosso que estás no céu. Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos rezar todos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Agora o Pai e o Filho. Gilberto, né? Gilberto. Mãe da piedade, mãe da caridade, mãe da vossa sagradura, que se esteja, conselho, vida, se conselho, a vida da cruz, para levantar o corpo de Gilberto. Para nunca ser perturbado, nem de noite, nem de dia, nem de meia-noite, nem de noite, nem de dia, para escolher o que Deus é a vez mais. Mãe bendita, mãe da salvação, mãe da proteção, mãe da vossa sagrada, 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 que teus inimigos não tenham medo de para enxergar, não tenham medo de falar, não tenham medo de falar, assim como Jesus foi fechado para a sua vida, para a sua vida, para a sua vida, para que tu tenha um anjo de luz para ser teu guia, para te guardar dentro do meu tempo de dia, no final de meia noite, no final de dia, para te guardar dentro do meu tempo de dia. Mãe bendita, mãe da salvação, mãe da proteção, mãe da vossa sagrada, dos cursos externos, para ele, para assim que Jesus levantou de ti, para levantar o teu corpo, para nunca ser perturbado. Nem de quebrante, nem maldade, nem malefício, as nossas prestações será pelos um ponto de concentração do teu Pai, Jesus, que Deus, por onde foi sentado os caribentes, e a hosta consagrada, por onde foi consagrado o vivo João. Pronto, seu Gilberto. Agora, seu Gilberto, você tem que fazer um negócio de um banho cheiroso para você. Aí o senhor compra um sabão de cacau, uma mão cheia de vence tudo, é mato, vence tudo. Uma mão cheia do desempate, todo é mato. E dá uma florzinha maior assim, eu acho que ele ameaça pra ele. E uma mão cheia. O que tem ela pra mão pegar? Do abre caminho. Faça isso que o mal não vai fazer pra você. E qualquer coisa, dê sempre uma passada aqui comigo. Que enquanto existe Deus no céu e nós aqui pela terra. Tá bom. Passa isso. Então, sete limão galego.
sete banhos. Corte em cruz. Sabão de cacau. Mão cheia vence tudo. Desempata, abre caminho, bolsa da fortuna. Arruda, harmonico, água benta. Depois limpa, joga pro sol ou na maré vazante. Isso. Tá ok. Se for no teso, joga pro lado que o sol sente. Se for na maré, aí joga pra maré levar. Uma vazante de maré. Tá bom, obrigado. Qualquer coisa procure o amigo, até por um tanto. De Maria, vossa Mãe Santíssima, a quem nos dirigimos as virtudes necessárias para bem rezá-lo e a graça de ganhar as indulgências anexas a essa santa devoção. Amém e amém. Viva Santíssima Trindade! Viva! Viva Santíssima Trindade! Viva! Viva Nossa Senhora das Dores! Viva! Viva Nossa Senhora da Conceição! Viva! Viva Nossa Senhora de Nazaré! Viva! Viva nosso Deus Criador! Viva! Viva nosso Senhor Jesus Cristo! Viva! Viva o Espírito! Thank you.
lá aplaudindo, gente. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O espírito, a gente diz que o espírito é um remédio homeopático. Ele faz bem para o coração, faz bem para a vida e te conduz no caminho da certeza. Te faz ver o que é essencial para a vida. O espírito é aquilo que não tem matéria, não existe matéria. O espírito é limpo. O espírito não está na roupa, o espírito não está num calçado, você acreditar nisso, naquilo. O espírito, ele vem através do ânimo. É dentro de você que você sente. Da luz, do vento. É. Você sente o espírito. Ninguém vê o espírito, a gente sente o espírito. E você sente ele quando ele faz bem. Eu acho que todo ser humano deve ser conduzido pelo espírito, não pela matéria. Saudade que eu tenho do meu Marajó. Marajó, Marajó, Marajó.
saudade que eu tenho do meu Marajó. Marajó, Marajó, Marajó. Da beira da praia na dança do meu carimbó. Marajó, Marajó, Marajó. Saudade que eu tenho do meu Marajó.